stand him up. Oh, shit. Doc. You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all. What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker! Yes. Lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I... Not bad. Clear out the corpses. Leave, Craig. Yes, sir. É, a gente vai até meio-dia da manhã. Meio-dia da manhã. Meio-dia. Não, brincadeira. Vamos ver. Vamos ver até onde vai. Sei lá. Ah, nossa, a gente não tá no final do jogo. A gente... É, eu vi o troféu lá do... O próximo troféu de... Troféu da história. A gente só pegou dois troféus. Esse aqui de acabar essa arena aqui é o terceiro troféu. Então a gente tá longe ainda. Ainda bem. Se a gente acabasse agora, a gente tá muito rápido. Não tem o Magic Kit, melhor eu não. Procurar os negócios. Matar 20. Pô, pera aí. Agora tem que colocar fogo neles e jogar uma armadilha. Não vai dar pra fazer isso agora. Vamos coletar tudo que a gente puder, né? Meio dia da manhã é foda. Eu nem sei, eu acho que nem tem um troféu pra pegar todas as skills, né? É estranho, né? Sempre tem. Ah, vem cá, vem cá. Ah, droga. É assim que eu vou pegar eles. É muito fácil, os zumbis aqui são muito lerdo. Devagar. Nem vou precisar de minha arma. Você vai aqui. Até eles chegarem lá. Vou usar um grapple neles. Isso, deu certo. Acho que eu tenho que fazer 100 grapples.
Ah, sacanagem. Nossa, agora eu tô com pouca vida, melhor tomar cuidado. Word of your feet here will spread. Such a shame you'll be a corpse by then. Tá bom. Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane? Too little, too late, I fear. Impressive for a walking dead man. Agora que o bicho pega. Ah, um presente. Uou, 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 uou. Que porra é essa? Olha o porra do monstro. Cacete. Ele esperto. Uou, uou. Não cai de mal, bicho. Como é que eu vou atacar esse cara? Isso. Eu acho que é assim mesmo. Melhor não. Cadê a vida dele? Ele tem vida? Não tô vendo nenhuma vida. Achei que ele não conseguia acertar tão longe assim. Não sei o que eu vou fazer, velho. Vou matar ele, mas isso eu não tô vendo vida nenhuma. Nossa, tô uma puta da armadura. Ah, agora eu vi a vida dele. Eu tinha visto, mas não tava diminuindo. Ah, meu Deus, agora eu tô fudido. Não, não. Tem alguma coisa pra comer. Vamos, ai, cacete. O que tá fazendo? Pra comer aqui, pô. Se eu jogar minhas armas, eu não tenho habilidade ainda.
cigarro, mano. Cigarro mata. Quero alguma coisa pra comer, pra viver. Eu não vou conseguir desse jeito. Chega, chega. Ah, ele foi de novo o negócio. Chega. Tem outro! Ah não, são os carinhos. Agora eu tô fudido mesmo. Agora eu tô fudido mesmo. Meu Deus do céu. Mas tem que jogar eles na porra da armadilha. Não! 5 de vida. É sacanagem. Nossa, tava com 15 de vida do nada. Peraí, liga. Ah, tá regenerando um pouquinho ali, mas. Ah, beleza, vamos correr, né? 25, até 25. Ai, quase! Aff, mano. Eu sobrevivi muito tempo. Ah, é verdade. Nossa, velho. Não pensei nisso. Oh. Como que eu não pensei, cara? Tem mais um aqui. Camuflagem. Será que ele me reconhece? Ele reconhece! Só atirar nele. Ele vai muito esperto. Mais um. Aê, mais um. Agora vai ele morrer. Vintage pickaxe. E aí, ah, tem que matar esses caras. Não. Voltava a morrer pra essas porra. Ai, que explodiu. Vamos. Ah, velho. Tô tentando empurrar eles pra direita. Bem que ele nem é o problema. Ele morreu. Isso.
Nossa, segunda vez que isso acontece. Faz muito tempo. You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's a one-time performance. This will only prolong the inevitable. But try to make the best of it, huh? Mais um. Ah, medkit. Let no one say I never gave you anything, Crane. Your skills no longer come as a surprise, Crane. The GRE selects its operatives well. Shit. Lower the platform. This is the sheerest folly. Allow me to demonstrate. Bassam, can you hear me? Loud and clear. Publish the file. Right away, sir. And there. It you is there. You just doomed thousands of innocent people. That's what you get with your fucking chaos. You don't know what was on that file, do you, Craig? The GRE plans to weaponize the virus, not cure it. They're only interested in profit, not saving lives. And by following their rules, you have become their trained monkey. Pathetic. All right. Kill him. Caralho. Come on, let's get you out of here. Crane, save these people. They don't deserve all of this. O público continua falando die, die. Crane! What are you swine waiting for? Shoot him! I'm sorry, Doc. E as minhas coisas, velho? Ah, eu tô com... Foi do infinito, pelo menos. Almost got me. Fuck. Oh, thank you, buddy. Espero que esse grappling hook eu possa usar no zumbi, cara. Tipo, get over here, o Scorpion. Daí sim isso é maneiro. Tá bom, música.
I found a way out of the arena. Now I gotta haul ass back to Brecken. But Zara, he didn't make it. He said he gave his research to Jade before Rice grabbed him, so there might still be a shred of hope for a cure. Damn it! Oh, the pain! Ugh. Cobra no mato. Cobra no mato. Escape da arena. Aí, é só o terceiro de... 9. Então a gente tá nem na metade. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilha nas redes sociais. Adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos como esse de Dying Light... Inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!